Olá, bom dia pra você! Está no ar o seu programa Aqui Tem desse sabadão, sábado muito especial, sábado de compras, de dicas pra você e toda a sua família. Como é que você tá? Tá bem? Como é que foi a semana? Foi boa? Pois é, a partir de agora eu sou Emerson Santos e você tem esse encontro todo sabadão, 15 para as 9 da manhã, com ofertas, dicas e promoções. Agora atenção, muita atenção, para você comerciante e empresário, o número está na tela, esse número que você está vendo aí, você pode entrar em contato com a gente agora, esse é um número comercial para você ter a sua propaganda, ter o teu comercial aqui na TV Norte Amazonas. Já imaginou eu chegando aí na tua loja, fazendo a propaganda, mostrando os teus serviços e produtos? Pois é, então não perca essa oportunidade não, temos pacotes especiais para você, nosso telespectador, fazer parte desse time, o time que brilha, o time TV Norte Amazonas e o teu comercial aqui com a gente, viu? Número na tela para você ligar e ter maiores informações, esse número é o nosso número do nosso contato comercial para você, é claro, ligar e saber muito mais como fazer parte do nosso time aqui da TV Norte Amazonas e também do programa Aqui Tem. Olha, gente, é o seguinte, todo sabadão eu recebo aqui no WhatsApp do programa muitas participações, são crianças, quero agradecer o carinho, viu, das crianças. Mas assim, ó, você também pode participar do programa de hoje. É só você pegar o seu celular, número está na tela aí pra você, mandar o seu WhatsApp, faça uma selfie aí, eu aparecendo, viu? Aí você envia pra gente, pro nosso número que está na tela, o nosso número do WhatsApp. Faça como a Melina Jade, uma criança linda que tá completando um ano, parabéns e felicidade, quero bolo, viu? Diretamente lá do bairro Jorge Teixeira e também o Luan Gael do bairro João Paulo e a Nicole e a sua filha Ayla Maísa do bairro Campos Salles e o Guilherme Assis do bairro Jorge Teixeira e a linda Karine do bairro Brasileirinho, aquele abraço, isso mesmo, você também pode aparecer aqui hoje mesmo no programa Aqui Tem, faça selfie, manda pra gente, número tá na tela pra você participar, é claro, do programa Aqui Tem de hoje. E olha, eu vou te falar, viu? Você, é claro, além de mandar sua foto, participar do programa, você ainda concorre a prêmios, isso mesmo! O número do nosso WhatsApp é o 994-23-4280, 994-23-4280. E atenção, muita atenção, você telespectador, você que tá me assistindo agora, acabou de acordar, mudou de canal, está assistindo o programa Aqui Tem, já imaginou você ganhando 100 reais em Vale Compras? O que que você faria hoje, nesse exato momento, com 100 reais? Então, quer ganhar? Entre em contato agora com o WhatsApp, tá na tela do Castelinho Materiais de Construção, valendo agora, viu? Vai mandando a sua participação, seu WhatsApp, respondendo a seguinte pergunta, qual é a loja que vende mais barato na cidade? Castelinho Materiais de Construção, tá aí o número na tela preenchido aí, pra você mandar o seu WhatsApp agora, valendo 100 reais em Vale Compras. Acabou? Claro que não! Você mandando também um WhatsApp agora pro Maná Delivery, número está na tela, você concorre a essa maravilhosa, deliciosa, estupenda barca de sanduíches. É, meu amigo e minha amiga, já pensou hoje à noite? Amanhã? Então envia agora mesmo o seu WhatsApp lá pro Manar Delivery pra você, é claro, participar de tudo isso. Você que estava assistindo Sábado Animado, agora tem ofertas, tem promoções pra você e toda a sua família. Avisa todo mundo que o Aqui Tem está no ar diretamente do Castelinho Materiais de Construção e eu fui fazer essa visita lá pra te mostrar preço, oportunidade e muitas novidades na tela pra você. Sabadão de muitas ofertas, sabadão de economia, sobe o som, é isso mesmo, é nesse ritmo, é nessa emoção que você precisa comprar e economizar. Eu estou diretamente no Castelinho Materiais de Construção, que no varejo no atacado ninguém vende mais barato. Facilidade na tela para você, 12 vezes nos cartões, cobrimos a oferta do concorrente e três lojas, sim, três lojas para melhor te atender. Temos duas lojas na Grande Circular, essa loja que você
você está vendo agora em frente à delegacia e também em frente ao Shopping Cidade Leste, você também encontra um Castelinho Materiais de Construção e essa mega loja que é o centro de distribuição que fica aqui no bairro Santa Etelvina para você comprar e economizar. Eu começo muito bem o seu sabadão falando de pisos. Como é que está o piso da sua casa, hein? Tá precisando trocar? Tá velho? Aí você comprou um apartamento, precisa comprar um piso? Então atenção, muita atenção, você vai encontrar na super oferta e promoção o piso que era de R$18,40 está hoje na super oferta de R$14,99 o metro quadrado. Isso mesmo, que você está precisando de economia, você encontra aqui no Castelinho. Esse piso, R$14,99. Super oferta e promoção, sabadão! Sim, senhoras e senhores, valendo agora R$100 em Vale Compras para você comprar aqui no Castelinho Materiais de Construção. Olha só que bacana, que maneiro. Hoje, sabadão, você acordou, tá assistindo o programa que tem e quem sabe não é você que vai levar os R$100 em Vale Compras de hoje. Como é que eu faço, Emerson? Muito simples. Coloca na tela, Mônia, o número do WhatsApp para você enviar agora, agora mesmo. Faz o seguinte... Tira uma selfie aí, manda para no grupo da família, fala assim, olha, tá valendo aí um sorteio agora ao vivo na TV Norte Amazonas, no programa Aqui Tem, R$100 de Vale Compras do Castelinho. Aí você envia pro número 99336-2625, 99336-2625, avisa a família, avisa os amigos que tá valendo R$100 em Vale Compras daqui do Castelinho hoje, viu? E continua com mais ofertas e promoções para você que tá precisando economizar. Porcelanato que você quer, é bonito, né? Pra sua casa ficar linda. Na tela, super ofertas e promoções. Você vai encontrar aqui porcelanatos a partir de R$ 39,99. Modelos na tela, pra você escolher o seu, viu? Um metro quadrado a partir de R$ 39,99. Pra você ter o melhor, viu? Tá construindo. Endereço certo da economia é Castelinho Materiais de Construção. E tem muito mais ofertas, muito mais promoções pra você. Eu estou aqui em um setor que eu tenho certeza absoluta que você que está construindo, está reformando, está precisando e está precisando mesmo ter o melhor na sua casa, no seu banheiro. Olha só esses gabinetes, senhoras e senhores. Olha o preço inacreditável. Também você pode parcelar em 12 vezes nos cartões. Nós temos um gabinete completo, esse que você está vendo na tela. Esse transparente, gente, que lindo. Esse aqui, R$821,50. E você pode parcelar também, é claro, no seu cartão de crédito em 12 vezes. Já imaginou essa cuba linda, esse gabinete completo aí na sua casa? Pois é, você só encontra aqui no Castelinho Materiais de Construção, que no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato. Produtos de qualidade, melhor atendimento você encontra em um só lugar, no Castelinho. Tá chegando a hora, o momento de você ganhar R$100 em Vale Compras aqui do Castelinho Materiais de Construção. Coloca na tela, amor, o número 99336-2625. 99336-2625. É valendo agora R$100 em Vale Compras. Hoje, sabadão, aqui do Castelinho Materiais de Construção. Você quer ganhar R$100? Já imaginou aí você ganhando R$100 em Vale Compras pra você comprar o que você quiser aqui no Castelinho? Então manda um zap pra gente agora! Armário de cozinha, a sua cozinha fica perfeita, linda, olha os modelos que nós temos aqui e você vai encontrar esse lindo, olha gente, que lindo, esse maravilhoso, esse completo armário de cozinha que você vai encontrar aqui no Castelinho Materiais de Construção, que no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato. Aí você diz assim, gostei, lindo, maravilhoso, completo, esse vai ficar lindo na tua cozinha, viu? Esse vai ficar perfeito aí na sua casa, olha só que lindo, ele é completaço e o preço R$2,377. E também você pode parcelar em 12 vezes nos cartões. Tem a facilidade também no pagamento à vista. Tem aquele desconto bem especial pra você. Emerson, tem outro modelo? Claro que nós temos. Temos vários modelos pra você. Mais uma opção de compras pra você. Esse é o preço. Olha o preço. R$1,651,50. Esse aqui é um armário de cozinha. Olha só. Olha só que maravilha. Só aqui no Castelinho Materiais de Construção, que no varejo, no atacado, ninguém vende mais barato e também vende armários de cozinha.
E revestimentos, você tá precisando para sua reforma e construção, nós temos aqui no Castelinho. Olha esse lindo, esse modelo lindo, vermelho. Tem um amarelo, tem um preto, laranja. E é claro, tem para aquela sua área, a sua área de pizza, a sua área de cozinha. Nós também temos o revestimento decorado, meu amigo e minha amiga. Mamma mia, olha só, na tela, pro seu espaço aí, para você ter na sua cozinha também. Aquele espaço que você precisa ter para receber os amigos, as amigas, para tomar aquele café, aquela massa. Pois é, você vai encontrar aqui revestimento, senhoras e senhores. Revestimento que você quer, que você precisa aí para sua reforma e construção, você encontra aqui no Castelinho. Emerson e Listello, temos? Claro que temos! Olha os modelos de Listellos que você vai encontrar aqui no Castelinho. Isso aqui vai ficar bonito, viu? Esse Listello vai ficar perfeito aí na sua cozinha. Então hoje, sabadão, é um excelente dia para você dar uma passadinha na loja ou entrar em contato com a gente através do nosso número do WhatsApp para saber muito mais como comprar, como economizar. É tinta que você quer, é tinta que tá na tela, pintando agora. Pra você que tá precisando, é claro, pintar o seu quarto, a sua sala, pintar a sua casa. Você vai encontrar tintas na super oferta e promoção. Agora deixa eu te chamar. Vem comigo. Que você vai encontrar tinta extra aqui, ó. Exteriores e interiores. Dilui até 60%. Rende até 400 metros quadrados e sabe quanto? Na tela, preço de custo, R$ 87,00 essa tinta extra que você vai encontrar. É a tinta da Hidrotintas, viu? Você vai encontrar aqui no Castelinho Materiais de Construção, exteriores, interiores, acrílico fosco, na super oferta hoje, sabadão, excelente dia. Estamos aqui lhe aguardando, lhe esperando, viu? Com álcool em gel, toda a parte de higienização para você e também toda a sua família. E venha de máscara, viu? Esse recado é importante para você, nosso telespectador, e você também, clientes aqui do Castelinho Materiais de Construção. Devido à pandemia, muitos materiais estão em falta no mercado, inclusive aqui no Castelinho Materiais de Construção, que nós estamos aguardando chegar todo esse material. Então fique tranquilo que vai chegar para você, é claro, ter o melhor e comprar no melhor lugar, lugar certo da sua economia, Castelinho Materiais de Construção. Mas dá uma passadinha aqui, vem conhecer o nosso showroom, vem conhecer todos os produtos que nós temos aqui para sua reforma e também para sua construção. Vai construir? Castelinho Materiais de Construção. Você que está mandando o seu WhatsApp para o número 993-36-2625. Esse é o número, 993-36-2625. Aí você ligou agora, mudou de canal, está me assistindo agora. O Emerson está no Castelinho Materiais de Construção. Isso você sabe. Agora, o que você não sabe, você que acabou de mudar de canal, é que nós estamos sorteando para você R$100 em Vale Compras. Isso mesmo, para você comprar o que você quiser aqui no Castelinho Materiais de Construção. Tá chegando mensagem dos quatro cantos da cidade. Muito obrigado pela companhia, pela audiência. Bora bater esse recorde hoje. O número tá na tela, 993-36-2625. Valendo agora, R$100. Manda um zap pra gente respondendo a seguinte pergunta: qual é a loja mais completa da cidade? Castelinho Materiais de Construção. Bora participar. Obrigado, vai participando. E para aproveitar esse final de semana, hoje sabadão, amanhã domingão, aí você tá olhando assim, ó, preciso pintar minha parede, preciso dar uma cor na minha casa, então olha só os acessórios para sua pintura que você vai encontrar aqui no Castelinho Materiais de Construção. É uma loja completa onde você vai encontrar tudo, qual cor, preto, amarelo, vermelho, enfim, você escolhe a tinta aqui no Castelinho Materiais de Construção e também os acessórios, tudo aquilo que você vai precisar e precisa, você encontra em um só lugar. Sábado de economia, sábado de compras. Que bacana, hein? Bora comprar, bora economizar. Lembrando que ainda tá valendo, viu? Vai mandando o seu WhatsApp agora mesmo pro Castelinho Materiais de Construção. Quem sabe não é você que vai ganhar R$100. Eu tô torcendo por isso, viu? R$100 em Vale Compras. Vai mandando o seu WhatsApp lá pro Castelinho e também vai mandando o seu WhatsApp que tá na tela aí, lá do Maná Delivery, valendo uma barca deliciosa. É, os prêmios hoje do programa aqui tem. Intervalo comercial e daqui a pouco, é claro que eu volto com mais dicas e ofertas para você no seu sabadão, aqui no Aqui Tem.